viver a planta e o animal. Que nasce o rio levando os peixes pra foz, e lá no mar correnteza que vai tão veloz. A água é a alegria nascer. É tão engraçado que eu lembro, eu brincando de dar entrevista, como todo mundo agora, de criança, e eu comecei a tocar violão com 11 anos. Então essa a parte da música é uma coisa muito forte na minha vida já desde bastante tempo. Eu estudei em Niterói, tá? Eu comecei a fazer aulas de violão com o Sérgio Cavazzoli, que ele toca com Gilberto Gil, um músico bem conhecido, né? E ele falava assim, você tem que fazer faculdade de música. E eu dizia, eu não vou fazer faculdade de música. Aí eu me lembro muito disso, quando chegou no terceiro ano do ensino médio, eu falei, eu quero fazer faculdade de música. Aí ele, agora que você fala! E tinha que estudar, tinha que preparar, vestibular, aquela coisa toda. Mas foi muito bom. Assim, eles sempre apoiaram. Mas pra te falar a verdade, no início eles preferiam que eu tivesse seguido direito, assim como eles, ou a contabilidade, uma profissão mais segura, entre aspas. Por isso, inclusive, eu me considero assim, a ovelha negra da família. Todo mundo no direito, todo mundo advogado e eu fazendo música. Mas todo mundo tem dom musical. O pessoal canta e toca, mas sem ser profissional. Eu fiz faculdade de música na Unirio e eu fiz também um mestrado na UF. Eu fiz mestrado em ciência da arte. A ciência da arte é uma abordagem filosófica, então junta música com filosofia. Mas é uma coisa interessante, eu estudei Piazzolla. A minha tese de mestrado foi sobre Astor Piazzolla. Um trabalho totalmente diferente do que a gente faz aqui, mas eu acho que tudo é um somatório. A gente traz tudo isso junto. No caso, na faculdade eu estudei violão clássico, né? Hoje eu faço um trabalho totalmente diferente, trabalho voltado para criança, mas eu estudei vindo da música erudita realmente, né? E todo esse caminho. Depois eu fui trabalhar com criança já, e aí que eu comecei a compor, né? Eu acho que eu descobri mais essa veia artística nesse trabalho de composição. Na verdade, eu já tinha ganhado alguns festivais na escola. Quando eu era adolescente, já tinha ganho alguns festivais de música, mas assim, a coisa ganhou forma. Na verdade, ela é uma coisa que amadureceu já há poucos anos que amadureceu esse trabalho. Planeta, água, clara, água pura, cristal, que molha a terra. Bom, lá em Niterói, quando eu me formei, o meu professor de violão, aquele Serginho, que eu já até comentei com você, ele já me chamou para dar aula nas escolas onde ele trabalhava. E aí eu já comecei um trabalho com música para criança. E fora aula de violão, dei muita aula de violão. Hoje em dia eu sou funcionária do Bom Jesus Canarinhos, como professora de música. Isso já estou lá há quase 12 anos. E eu sou professora de violão popular e violão clássico, no Instituto dos Meninos Cantores de Petrópolis. Eu amo trabalhar com criança. Eu acho que as crianças, elas têm a mente aberta ainda, né? Para transformar esse mundo. Mas só que esse espetáculo, na verdade, ele também é para o adulto. Porque tem temas que a gente fala que às vezes a criança não vai entender. Mas o adulto que está acompanhando a criança vai. Então eu viso realmente assim, o único público que eu não estou vendo aqui nesse momento é o adolescente. Eu ainda não cheguei lá, pretendo ainda chegar, ainda desenvolver para alcançar os adolescentes. Mas no momento a gente alcança bem até 10 anos de idade e o adulto. Eu acho que isso tudo caminha junto. A arte é uma coisa que transforma a gente. E eu, nesse ofício, eu ainda estou me transformando. E eu acredito na transformação dessas crianças, no contato com a arte, com a música, com o teatro e com a dança. Eu acho que o exercício da profissão de músico é uma coisa que transforma muito a pessoa, tá? Agora, na minha vida, como eu trabalho com criança, então é uma coisa muito alegre. Me transformou muito no sentido de me tornar uma pessoa mais sensível, de me tornar uma pessoa mais,
mais presente, mais sincera. Me transformou muito a música. Nesse trabalho com criança, eu posso falar principalmente um nome, Bia Bedran. Porque a Bia Bedran, inclusive, ela é lá de Niterói. Eu sou de Niterói também, né? Morei lá há muitos anos. Eu conheci a Bia lá e tudo, e me apaixonei pelo trabalho dela já desde o início. Então, eu considero uma influência bastante grande no meu trabalho. Ora, mas que demora, que demora, que demora, que demora! Você quer me matar? Mas o que é isso? Um peixe azul? Eu nunca vi um peixe azul. Oh, gente, mas agora é assim. Ora. Desde que o senhor instalou aquela fábrica de tinta na beira do rio, os peixes ficaram assim. Então o senhor deve gostar de peixe azul. Às vezes, eles ficam vermelhos. Então, já contaminou os peixes. Já contaminou a população. Agora vem dizer que a culpa é minha. Tem gente que acha que rio é lixeira. Joga colchão velho na beira do rio, não é? Mesa velha, joga tudo na beira do rio. Sempre foi violão, tá? Depois até estudei piano, mas eu tive que optar realmente porque você não consegue se dedicar assim bem a vários instrumentos, então eu me dediquei ao violão. Agora, o teatro, na época da faculdade eu comecei a trabalhar com teatro, inclusive teatro infantil, Surilé, Mãe Monstrinha, lá em Niterói, que o diretor é o Leonardo Simões, e aí fiz vários espetáculos teatrais com ele. Quando o meu filho me pergunta assim, mãe, você acha melhor eu tocar piano ou tocar violão? Sem querer ser preconceituosa, mas se é para escolher um instrumento, eu acho que o violão você tem mais liberdade de você carregar para onde você quer, você tem uma descontração de tocar, e eu acho que isso casa muito bem com o teatro. Essa descontração, a gente dança, a gente toca, a gente encena, tudo acontecendo ao mesmo tempo. Eu acho que o que mais marcou para mim foi o teatro, porque a gente fez em Niterói um trabalho sobre Machado de Assis, várias histórias de Machado de Assis, e nesse trabalho eu tocava Astor Piazzolla, e era violão e violino, a direção musical era minha, um trabalho muito forte, porque ele é muito intenso, né? Astor Piazzolla, o tango, uma coisa muito intensa, isso foi uma coisa que marcou muito. E outro trabalho também de teatro, que é também com esse grupo, era Encontros Machado de Assis e Arthur Azevedo. E a gente tocava Bach. A gente tocava uma suíte de Bach. E quando o público saía da sala, era tão interessante que era eu e um ator dentro de uma sala. O público vinha, fazia a cena e saía. Quando eles saíam, nós dois ficávamos chorando. Todas as vezes a gente ficava lá chorando, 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 chorando. Isso tudo marca muito a gente. Eu, a princípio, pensava uma coisa mais assim de música, porque, na verdade, eu sou musicista, né? Nós somos músicos. Só que a coisa foi ganhando forma, foi crescendo, e aí eu precisei realmente de um apoio de teatro. Então eu chamei o Fernando Viana, que é um super diretor aqui de Petrópolis, e ele me deu todo o apoio, realmente, o apoio de direção.
Então a direção é minha, mas o apoio realmente é dele. E também a parte das coreografias. Eu vi que eu não tinha condição de bolar tudo sozinha das músicas, né, da dança. Então eu chamei a Rosa Miller e ela montou pra gente as coreografias. Agora a coisa cresceu ainda mais, que eu quis que aparecesse mais o street dance, valorizar o street dance no espetáculo. Aí eu chamei o Felipe Fio, que é um profissional de street dance aqui de Petrópolis, também ajudou a gente. E aí a coisa foi ganhando forma. Lógico que eu falo assim que veio tudo da minha cabeça, mas eu tive muito apoio. Até os músicos também me ajudaram muito, cada um dava uma ideia. Não, a gente pode melhorar, a gente pode fazer assim. E o espetáculo, na verdade, ele ainda está crescendo, porque ainda surgem ideias e a gente vai melhorando a cada vez. Eu acho que esse trabalho de composição é uma coisa que vai amadurecendo com os anos. Então, eu considero que no momento eu amadureci bastante. Essas músicas, elas tão bonitas, assim, elas tocam nesse trabalho de música infantil. Mas eu não considero que já acabou, que é só isso. Porque eu também gosto de outras coisas. Eu gosto muito de música clássica, eu gosto muito de rock. Então, eu não tenho muita coisa ainda para fazer, muita coisa legal para fazer. Como eu sou professora de música em escola, eu lido muito com as crianças e volta e meia eu estou fazendo música e esse tema do meio ambiente, ele é sempre muito trabalhado nas escolas, não é? E teve um dia, foi muito interessante, que teve uma apresentação de teatro na escola e era um teatro sobre o meio ambiente. E não era meu dia na escola e eu fui lá, sabe aquelas coisas assim, que você não entende como que aconteceu? E eu assisti aquela apresentação de um grupo aqui de Petrópolis. Aquilo me mexeu, assim, mexeu muito comigo. Eu fiquei muito impressionada com aquilo e eu senti muita vontade de fazer esse trabalho. Mas eu queria que fosse uma coisa alegre, porque aquele espetáculo foi bonito, mas ele era um pouco triste, porque o meio ambiente é um tema muito difícil, porque é um tema muito grave para você transmitir alegria nesse tema. Então eu achei um pouco triste a apresentação deles. E eu falei, eu posso fazer isso, mas de uma forma mais alegre. Por isso que eu pensei, como fazer ter graça um tema tão grave assim, tão sério. E a graça é justamente o agressor do meio ambiente se dar mal. Porque, na verdade, em algum momento ele vai se dar mal. E aí eu fui trazendo, construindo as músicas, eu fiz essas músicas para esse espetáculo, já imaginando já a sequência do espetáculo com as histórias. A gente quis fazer alguma coisa assim, trazendo ritmos diferentes, e você vê que esse espetáculo ele é todo muito dinâmico. Até o cenário muda. Isso porque eu quero garantir que as crianças vão estar prestando atenção. E a criança, se deixar, ela se distrai. Então a gente tem que estar o tempo inteiro mudando e trazendo ritmos diferentes. E, no caso, a gente vai estar também valorizando essa questão artística, né, cultural, a música brasileira, a gente traz o baião, né, a gente traz o frevo, a gente faz questão de colocar a música brasileira nesse espetáculo. Arvoriza, fonte da vida, arvoriz que limpa o ar, arvoriz com tantas sementes e frutas para alimentar. Alegria.
A importância de fazer esse espetáculo aqui nessa escola, como nas outras escolas que a gente está fazendo, além de trazer educação ambiental, a gente acredita que é uma oportunidade para essas crianças estarem em contato com o teatro, com a música. Dificilmente eles vão ter oportunidade de assistir um espetáculo num teatro, um espetáculo musical dessa qualidade, com arranjos, com quatro músicos apresentando. Então a gente está disseminando, no caso, a cultura brasileira, e trazendo educação para eles. Nesse projeto desse ano, porque esse projeto ele foi aprovado ano passado também no edital do Fundo de Cultura de Petrópolis, e aí a gente montou esse trabalho. Nessa época a gente foi na escola lá no Duques, na escola municipal, que ela é uma área de preservação ambiental, então é muito importante as crianças terem essa noção, essa consciência da educação ambiental. Esse ano, como o projeto foi aprovado novamente no Fundo de Cultura, a minha proposta esse ano é priorizar as escolas que são próximas aos rios, as cachoeiras. Ainda mais agora, no verão, as pessoas frequentam as cachoeiras e elas não cuidam bem das cachoeiras. Então, a gente foi na Escola São Charbel. Semana que vem nós vamos na Mário Martins, que essas duas são lá no Caxambu, que lá tem o Poço do Caxambu. E hoje a gente está aqui para falar sobre essa importância do uso da cachoeira aqui na Rocinha. Eu acho o seguinte, o meio ambiente, esse assunto, o meio ambiente, é uma coisa que está crescendo e vai crescer ainda mais. Porque a vida na Terra, ela não está garantida. Daqui a pouco tempo, a gente não sabe se a gente vai ainda estar aqui. Então, é a prioridade. Eu acredito muito que esse trabalho vai crescer e eu acredito que as pessoas vão começar a se transformar. Aves que espalham sementes, minhocas que preparam a terra, onças que controlam as espécies, cupins que no seu ninho a vida gera. Todos eles têm... Lógico que todo mundo precisa dessa mensagem, todas as escolas precisam. Mas por que me veio a ideia de priorizar a questão das cachoeiras? Porque eu estive no INEA, aqui em Petrópolis, e nós participamos juntos. Eu mostrei esse trabalho para eles ficaram apaixonados por esse trabalho. E eu quis participar com eles de uma ação que eles fizeram na Cachoeira do Caxambu, porque eles querem justamente levar a educação ambiental para as pessoas que usam as cachoeiras, porque fazem fogueira, quer dizer, churrasco, perigo de pegar fogo, né, na floresta, jogam lixo. E então a prioridade, eu achei que a prioridade era realmente a proteção das cachoeiras. Eu quis falar sobre vários assuntos, porque na verdade esse tema é um tema muito extenso. Então a gente tem que falar da água, a gente tem que falar da economia da água, a gente tem que falar das árvores, tem que falar de um monte de coisas, dos animais. Então eu fui fazendo as músicas, direcionando para cada tema. Agora, foi uma inspiração muito grande, foi igual uma avalanche na minha cabeça. Então coisas assim, de eu estar fazendo comida e ver a música da água, ela veio, eu estava cozinhando. Meu Deus, vai queimar a comida, tem que correr lá para poder gravar a música. A outra, do lixo, andando na rua gravando no celular. Quer dizer, foi uma avalanche essa inspiração. Então uma música atrás da outra e... Foi um processo bem intenso. Pra que envenenar os rios? Pra que envenenar o mar? O que marca muito é o ciclo da água, aquela do barquinho, né? Porque ela é muito suave, sabe? Porque o meu objetivo é atingir a criança e o adulto também pela questão da sensibilidade, sabe? Porque não adianta só você entender que você tem que proteger o meio ambiente, você tem que sentir. E sabe uma coisa interessante? Depois que a gente começou a apresentar esse espetáculo, parece que eu me sinto mais próxima da natureza. As árvores, igual a gente tem aqui, não sei, parece que elas falam comigo, parece que... Eu sinto uma coisa que eu não sentia antes. A minha sensibilidade está sendo desenvolvida por esse espetáculo. Se sente mais conectada com a natureza. Não? Mais conectada com a natureza, exatamente. Rosa, lírio e camélia. As flores do meu jardim. Violeta, azaleia. As flores do meu jardim. Assim, vários momentos nesse trabalho, eu fico muito emocionada.
Eu acho que quando na frase da música da água, quando fala gratidão pela vida, gratidão pela água, acho que é um dos momentos que mais me emociona. Gratidão pela vida, gratidão pela água, um presente, um maior valor. Por isso onde for, eu sei que vou cuidar. A vida na terra, vamos tornar sustentável a vida na terra.